é algo que é uma coincidência, né? A gente tá simplesmente vivendo a vida e aí aparece alguma coisa, aparece uma oportunidade e isso foi uma sorte. Isso não foi uma preparação constante. Só que no ponto de vista do Steady Just, né, de uma pessoa que está buscando alta performance, que está buscando evolução, que está buscando a melhoria contínua, que está buscando hackear o seu lifestyle, hackear o seu dia a dia, para conseguir atingir resultados extraordinários e ir para o próximo nível de resultado, essa pessoa entende o seguinte, que eu preciso me preparar todos os dias para atingir uma oportunidade que muitas vezes eu nem sei que oportunidade é. Olha que interessante isso. Eu vou me preparar todos os dias. Eu vou dormir melhor, eu vou me suplementar melhor, eu vou me hackear meus relacionamentos para me relacionar melhor com as pessoas, eu vou cuidar do meu corpo, eu vou cuidar da minha mente, eu vou cuidar de tudo, vou ler, vou estudar, vou aprender, vou me aprimorar, vou buscar ser mais produtivo e por aí vai. O estrategista, ele pensa desse jeito, então ele se prepara.